das verdadeiras. De quem que a batalha boa grita o quê? Sangue! Vem cá, família, porra! Uou, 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 uou. A gente pode se deixar desanimar. Batalha da Leste, rima radiante, o que vocês querem ver? Sangue! Batalha da Leste é só rima radiante, o que vocês vão ver? Sangue! Aí, aí. Eu lembro que esse cara era da Hell Week, que nem eu. Mas cê tá ligado que o freestyle cê padeceu. Até porque rimando agora eu sou ativo. Só que dessa batalha cê sai mais morto que nosso coletivo. Aê, já era, cê vai sumir da cena. Até porque de você agora eu sinto pena. Aê, truta, já era, isso é improviso. Cê vai fazer seu freestyle, mas só vai sair esquecido. Porque cê nunca fez rima que é boa na hora. E sinceramente, seu sentimento nunca aflora. Porque, meu truta, isso cê só quer ibope. É tipo a flora, mas cê nunca honrou esse hip-hop. Pra que eu vou ficar esquecido, arrombado? Não lembra do ditado? Os esquecidos não serão lembrados. Aí, cê tá ligado, vou falar. Porque nessa mesmo, mano, eu vou te explicar. É isso mesmo, se assemelhe. O coletivo tá morto, cê é bosta e não ressuscita ele. Aí, cê tá ligado ao bang bang. Pra ressuscitar você tem que usar o seu sangue. É isso mesmo, mano, não vou ganhar na loto. Hellway, eu sou cachorrão, dog, o Ivan pra moto. Mano, cê tá ligado, cê não entendeu. Até porque agora você compareceu, Maquicito da Hellway. Pode pá, eu sou tão bom que os haters vêm aqui me lembrar. Vai tomando fogo. Aê, família, barulho pra esse primeiro round. Uou! Seis abracima, sejam justos. Por que começou barulho para a Kel? Barulho para Maquicito. 1-0 Maquicito, e quem terminou? Começa! Mano. Aê, família, levanta a mão, vamos passar uma vibe, na moral. Mentira, não gosto mesmo não. Só que aí eu vou mandar a rima no proceder. Na batalha tem que ser falsidade, chamar de irmão, não. Por isso que eu te xingo, mando cê pro inferno. É isso mesmo, não te respeito, nem seu dono terno. Até porque, mano, eu embarco. Terno é o caralho, no blusão largadão eu uso o blusão largo. Eu errei mesmo, porque o ser humano falha. Tá ligado, mano, que você é um canalha. É isso, mano, você não é sagaz. Até o WM errou, você quer um exemplo sendo mais? Aê, aê. O WM errou, isso eu percebi, sabe que o verso é sem caô. Rimando meu truta contra mim, cê já se fudeu. Se ele errou, cê veio aqui errar também. Não me importa, o ditado diz que quem não pode errar sou eu. Aê, já era, é só pra começar. Rima que é boa, truta, eu já vou propagar. Até porque, meu mano, eu não ressuscito ele. Sabe por que rimando minha rima agora não distorça? Até porque cê fala que eu não ressuscito ele. Mas que eu saiba, irmãozinho, é a união que faz a força. Aê, já era, sinceramente, truta. E sabe que agora, na moral, se assemelhe. E se você me ajudasse, que era também do coletivo, quem sabe juntos nós não poderíamos ressuscitar ele. Terceiro! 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 E papai me esqueceu? Foi mal. Mano, como é que você tem muito engraçado? Pra não você contar, não. Você tem que contar pra mim, entendeu? Ajuda o ambulante, o que vocês querem ver? Sangue! Aí! Aí! Oi! Aí! Cê falou que não gosta de mim, esse que é o seu fim. Até porque rimando, truta, eu vou te matar. Sabe por que cê pode até não gostar de mim? Mas é diferente cê não gostar e não vir aqui respeitar. Até porque, meu mano, sabe que eu vou além. Você tem que respeitar, porque respeito é pra quem tem. Até porque, meu truta, isso é a verdade. Se cê quer respeito um dia, cê tem que demonstrar reciprocidade. Só que aí, meu papo sempre é concreto. Respeito é legal, usa ele, só que sempre tem um
um ponto certo. Aí, se o cara te desrespeitar, você tem que ensinar como poder ajudar. Aí, você falar que rap é união no free. Uma pergunta, Kelvin, por que só um que tem que subir? Aí, cê tá ligado, seu cuzão, porque é trilha sonora do gueto. Eu sou a terceira opção. Só um tem que subir, não sabe que é cabreiro. É porque é pra aplaudir a vitória dele, tem os parceiros. Até porque rimando, a rima dá calafrio. Tem ponto certo pra me te deixar sem identidade ao ponto frio. Por isso que cê parece o pinguim, seu arrombado. Cê tá ligado, parça, você não é meu aliado. Até porque cê tá ligado, cê é folgado. Já que é ponto frio, cê se fudeu. O quente te deixa gelado. O quente deixa gelado, cê sabe, a rima já consome. Eu sou um pinguim mesmo, porque do filme até no meu nome tem rap. Até no rap tem o nome, caralho, errei essa porra, vai se foder. É que eu te mato no 1, 2, 3. Ele é o pinguim rap fitness. Aí, cê tá ligado, mano, já que é fitness, cê tá em Alagoinha perdendo para Dominês. É fitness, meu truta, sabe que agora eu faço rima. E sabe que agora cê não tem uma disciplina. Até porque meu truta sabe que seu ensino é médio. Seu freestyle não fica forte nem se tomar uma pílula de remédio. Mas eu não vou tomar mesmo, porque eu tô bem firmão. Cê tá ligado, parceiro, que a vida é boa cicatrização. É isso mesmo, ô seu animal. É porque eu não tomei remédio nem vacina, e hoje eu tô bem normal. Ei, palma pra ele, caralho. Sim, parça, mas eu tipo, mandei o que eu travei o primeiro de segundo, depois mandei outro e não teve outro. Eu não mandei nada, parça. Mas não teve. Teve a de 4, aí foi lá, eu travei, aí depois teve a outra e não teve mesmo. Sei lá. Mas tá suave, né? Tô filmando o debate, família. Vamos ver aqui. Aí, não, organização, então você aqui. Aê, família, barulho pra esse terceiro round. Uou! Vocês abriram acima, sejam justos. Por que começou barulho para Kelvin? Uou! Barulho para Maxi. Uou!